Olá, meus amores, tudo bem? Hoje nós vamos trabalhar matemática, números naturais de 90 a 99 e com ele também trabalhar nas dezenas em unidade. Hoje é dia 18/11/2020. Bom, números naturais de 90 a 99. Vocês vão abrir o livro de matemática na página 160. Para formar nove dezenas, precisamos de 90 unidades. Se passamos de 90 unidades, contaremos assim. Bom, lembra que eu sempre falo para vocês, um cubinho desse é uma unidade. Uma barrinha dessa, eu vou ter 10 unidades, ou seja, uma dezena. E aqui está falando que 9 dezenas é igual a 90. Aqui tem 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 e 90. Olhem aqui. Então, eu tenho, ó, 90. Então, 1, 2, 3, 4, certo? 40, opa, caiu aqui, 40. Em cada mão, nessa mão aqui eu tenho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, eu tenho 9 dezenas. Se eu tenho 9 dezenas, eu vou ter 90 unidades. Por quê? Cada gominho desse é uma unidade, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos contar dezenas exatas? 10. Então, vamos lá. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Passou de 90, nós começamos a contar assim. 90, 90 mais 1, 91. 90 mais 2, 92. 90 mais 3, 93. 90 mais 4, 94. 90 mais 5, 95. 90 mais 6 cubinhos, 96. O 6 é a unidade e as barras são as de. Então, eu tenho 9 dezenas mais 6 unidades. Então, eu tenho 96. E aqui nós vamos trabalhando. Lá no livro de vocês tem lá. Eu parei 96. Aí vem 97. 9, 90 mais 7. Que é 9 unidades, 9 dezenas e 7 unidades. 97. 98, 90 mais 8, que é 9 dezenas e 8 unidades. 99, 90 mais 9, que é 9 dezenas e 9 unidades. Então, lembrando, cada barrinha dessa é uma dezena. Uma, duas, três, quatro. 5, 6, vou pro menor, 6, 7, 8 e 9, certo? Então, eu tenho aqui 90, então, eu tenho 9 dezenas, então, tem aqui, ó, cubinho contado, certo? Ó, se eu colocar aqui assim para vocês, dá para contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Certo? Então, eu tenho aqui nove. Opa, não deu nem para ver. Ó, nove. Vamos ver se dá para contar direitinho. Uma, duas, ó, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Certo? Então, eu tenho 9 dezenas. Atividade.
O menino deve pintar os balões de acordo com a legenda. Vamos ajudá-lo? Amarelo. 9 dezenas e 2 unidades. Onde vai estar? Pinte de amarelo, que é o 92. De azul. 9 dezenas e 8 unidades. Qual é o número? 98. Aí agora vocês irão fazer sozinho. Preto. Verde, 9 dezenas e 1 unidade. Preto, 9 dezenas e 9 unidade. Marrom, 9 dezenas e 6 unidade. Rosa, 9 dezenas e 3 unidade. Cinza, 9 dezenas e 4 unidade. Certo? Vamos lá. Minha garganta. Observe as cenas a seguir. E responda às perguntas, lá na página 162. Vamos observar a cena. Esta é a cena que iremos observar e responder. Diz assim. Sentença. A. Quantos livros foram arrecadados? Então, observe a cena. Arrecadação de livros. Cada pacote tem 10 unidades, ou seja, cada pacote tem 10 unidades. E o menino está levando quantos livros nas mãos? Se cada pacote tem 10 unidades, lembra da barrinha? Vamos contar quantas unidades tem? Quantos pacotes tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, tem 90 livros. Lá na centena, você vai colocar 90. Mais quantos livros o menino está levando na mão? Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 livros. Mais 7. É igual. Vamos calcular? Armando a continha. 90 mais 7. 0 vai estar na unidade e o 9 na dezena. 0 mais 7, 7. 9 mais nada, 9. 97. Então, vamos lá. Quantos livros foram arrecadados na primeira cena? 90. Porque se eu conto, cada caixa tem 10 unidades, 10 vezes 9, 90. Então, se eu contar 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. B. E juntando com os da segunda cena, quantos teremos? 97. Ligue o nome ao número. 96. 97, 91, 97, 99, 94. Ligue corretamente. Página 163. No início de um jogo, o time de basquete fez alguns pontos. No decorrer do jogo, o time fez 21 pontos. E terminou o jogo com 97 pontos. Olha aí. Quantos pontos o time fez no início do jogo? Então, vamos lá. No início de um jogo, o time de basquete fez alguns pontos. No decorrer do jogo, o time fez 21 pontos e terminou com 97. Quantos pontos fez o time no início? Bom, eu quero saber o início. Eu sei que ele terminou com 97 pontos e que o time fez 21 pontos e terminou com 97. Então, o que eu vou falar? Qual é o valor maior? 97. Qual é o outro valor que eu tenho? 21. 97 menos 21. Quanto que vai dar? Então, esse vocês vão achar a resposta. Para resolver esse problema, o que você terá que fazer com os pontos? Separar. Então, nós vamos separar. Desculpa. Então, vamos trabalhar subtração. Subtrair. Diminuir. Então, de 97 menos 21. E ache a resposta. Sim. Célia tinha alguns selos. Ganhou 12 no jogo. E ficou com 93. Quantos selos ela possui? Olhe bem. Célia tinha nos 12 selos. No jogo. No jogo. E ficou com 93. Quantos selos ela possui? Possuía? Então, Célia tinha selos. Ganhou 12 no jogo e ficou com 93. 93 menos 12. Então, o total foi de selo que ela ficou, 93, menos o que ela tinha.
12. Então, ela ficou com. Ela possui quantos selos? Quantas selas ela possuía antes do jogo? Oito. Opa, quase dei a resposta, hein, gente? Então, faça a subtração, 93 menos 12, e ache a resposta. Que também é separar, diminuir. Faça a correspondência. Eu tenho o número 91, 93, 94 e 97. Ligue-os corretamente à barra e às unidades. Referente, certo? É isso aí, turminha. Atividade de matemática. Vamos realizar para depois continuarmos, certo? E a próxima aula será de dezenas exatas. Beijo no coração de todos.